O programa de check-up executivo do Hospital Dona Helena foi desenvolvido para homens e mulheres que, como você, levam uma vida agitada, mas que não descuidam do seu bem mais precioso, sua saúde. Por isto, nossas equipes trabalham de forma sinérgica e multidisciplinar para conferir agilidade e segurança em seu diagnóstico. Ao chegar no Hospital Dona Helena, você será recebido pela profissional responsável por seu cuidado. Todos os exames e avaliações médicas foram agendados previamente por nossa equipe e a realização dos mesmos será acompanhada. Ainda em jejum, a equipe irá ao seu encontro para dar início aos exames. Na sequência, será servido seu café da manhã. Após sua pausa para a alimentação, os exames continuarão com o teste ergométrico e o ecocardiograma. Mas fique tranquilo, que a profissional responsável por seu cuidado irá conduzi-lo por todas estas avaliações de maneira rápida e segura. De volta ao apartamento, que é exclusivo para o programa de check-up e disponibiliza toda a infraestrutura para seu conforto, você receberá novamente a nutricionista e a equipe médica para suas avaliações. No mesmo dia da sua chegada ao hospital, você sairá com todas as orientações para levar uma vida mais saudável e alegre, com sua família e no trabalho. Enviaremos os resultados dos exames para o endereço indicado em até 48 horas. Hospital Dona Helena. Sua vida em boas mãos.